senhores. Apresentamos-lhes o Champi, que é um boneco que vai dirigir um filme didático que, inserido numa cápsula e em termos tecnológicos exigentes, vai percorrer o país mostrando às crianças do 5º ao 9º ano o que é a ciência nova que se está a fazer na área das ciências da vida. Dispomos-nos completamente a continuar a apoiar este projeto nos termos do protocolo, a facilitar a entrada nas escolas, a participação nas escolas e todo o apoio que eu manifesto aqui hoje e que iremos de certeza absoluta continuar e que penso que este projeto é extremamente interessante e que vai ser muito importante para os professores e para os alunos nas escolas. Muito obrigada.